contrabaixo elétrico aqui da Master Guitar, no geral. Nós ouvimos um trecho da música Dark Necessities, do Red Hot Chili Peppers, e onde o contrabaixista, o Flea, utiliza a técnica de slap para fazer a linha de baixo desse trecho. Vou tocar ela um pouquinho mais lentamente para a gente bater um papo sobre essa linha. Basicamente é isso, né? Ele utiliza bastante nessa linha. Ele usa a que a gente chama de nota muda, ou ghost note, que dá todo o sotaque para o slap, né? Então, no começo da linha, que é um dó menor, a música começa num acorde dó menor, ele toca a tônica, a nota dó, e segue de duas ghost notes, que é uma nota, lembrando que ghost note, nota muda, é aquela nota que você não ataca a nota mesmo, né? Você tira a pressão da mão esquerda, toca algo mais ou menos percussivo. Então você ataca a nota e depois alivia a mão esquerda, né? Ele segue tocando a tônica, oitava acima. Segue de mais três notas mudas. Um, e finaliza esse acorde com a sétima. E a tônica novamente. Percebe como a nota muda fica perfeita para esse efeito que ele quer dar, meio percussivo. O acorde muda para um Lá bemol maior, sete maior. Ele começa aproximando, né? Sete maior. Né? Ficando o Sol e o Lá bemol, sétima maior, diminuindo na tônica. E repete a mesma ideia que ele fez no Dó menor. Ele utiliza de novo o Si bemol e o Dó, mas dessa vez dentro do acorde Lá bemol. O Si bemol é a nona e o Dó é a terça maior do Lá bemol. Então ele consegue dar esse efeito de repetição, né, usando a mesma linha, as mesmas notas, as notas mudas, e o Si bemol e o Dó trocam de função no outro acorde. A ideia desse vídeo era para mostrar um pouco da aplicação dessas ghost notes, dessas notas mudas, na técnica de slap, que é praticamente o sotaque dessa técnica, utilizar bastante nota muda. Valeu, galera. Até a próxima.